Mestre do Violão, tudo bom? Eu sou o professor Felipe Bento, para você que não me conhece, que está chegando aqui agora no canal, seja muito bem-vindo a mais uma videoaula gospel. E hoje vamos aprender um louvor muito lindo e também muito fácil. Eu sou teu pai, a cantora Valesca Maísa, de maneira simplificada para você conseguir tocar agora mesmo e poder adorar o nome do Senhor na sua igreja, onde mesmo você quiser, na sua casa, no seu devocional, essa linda canção. Então não pule o vídeo para não perder nenhum detalhe, tá? Nos ritmos, nos acordes, onde você vai sair daqui tocando hoje. Mas antes da gente iniciar, peço que você se inscreva aqui no canal, ative o sininho para não perder nenhuma aula que a gente tem postado toda semana aqui. E também deixe o seu like, que é super importante. Importante aqui para o crescimento do canal e também para que esse vídeo alcance mais pessoas e mais pessoas consigam aprender a tocar essa canção. Então é isso aí, sem mais delongas, vamos aprender a tocar! E para você que gosta de cifra simplificada, eu preparei apostilas em PDF da maneira que eu ensino aqui no canal. Então chega aqui mais perto que agora eu vou te mostrar os detalhes dela no celular. Veja como é simples, aqui a apostila da harpa cristã com as 50 mais tocadas, a lista dos louvores que você vai aprender, o vídeo exclusivo, é isso mesmo, tem um vídeo exclusivo para ensinar você a fazer a batida de maneira simples, os acordes e logo a cifra para você acompanhar esse louvor. Assim como você viu no celular, eu imprimi ela aqui no papel para você poder ver, ó, da maneira que você vai executar a letra com as cifras, da maneira colorida e preta e branca. Você pode escolher. Então, quer conhecer essas minhas apostilas? É só me chamar no WhatsApp que está passando aqui, 22 996 08 1797. Te espero lá. Então vamos lá, só lembrando uma coisa aqui, a tonalidade dessa música na versão da Valesca Maísa, a original, está em Si maior, tá? Mas nessa versão que estamos tocando aqui, ela está em Lá maior. Para isso, vamos usar o capotraste na segunda casa, tá? Você vai usar o capotraste na segunda casa e apresentar com os acordes de Sol. Pode parecer um pouco embolado, mas com o acorde de Sol na segunda casa do violão aqui, com o capotraste na segunda casa, soa no tom de Lá. Se você quiser tocar no tom da Valesca Maísa em Si maior, é só você pegar esse capotraste e colocar na quarta casa. Colocando ele na quarta casa e tocar com os acordes de Sol, vai soar em Si maior, tá? Mas aqui a gente vai estar usando em Lá maior. Para isso, vamos estar usando esses desenhos aqui. Primeiramente, Sol maior, toca as 6 cordas. Depois a gente vai usar o Dó com nona, é só você descer esses dois dedos aqui, ó, da quinta corda para baixo. Vamos estar usando um tipo de Ré maior aqui agora. Vamos estar usando um Ré tradicional, um Ré maior tradicional, toca da quarta corda para baixo. Vamos estar usando um Ré com quarta, só você acrescentar esse dedinho aqui, tocar da quarta corda para baixo. E também vamos usar esse Ré aqui, ó. Você vai usar esse Dó aqui, Dó tradicional, e arrastá-lo para a quinta casa aqui, ó. Você arrasta duas casas, Dó, um, dois, toca da quinta corda para baixo. Esse é um Ré com nona e décima primeira, mas não vamos entrar nesse assunto teórico agora. Esse aqui também é um Ré maior, tá? Vamos usar o próprio Dó com baixo e Mi, tá? Você vai fazer nesse esquema aqui, ó. Dó e vai deixar só a sexta corda, ó. Tá bom? Vamos usar o Ré com baixo em Fá sustenido. Você vai usar o Ré. O dedo no lugar do dedo 1 aqui, você vai colocar o 2 e vai subir o dedo 1 lá. Opcional, você deixar o dedo 3 aqui ou colocar o dedo 4, tá? Eu gosto de deixar o dedo 4. Toca as 6 cordas. Vamos usar também o Mi menor tradicional. Toca as 6 cordas. E o Lá menor com sétima. Você vai usar o Lá menor aqui, tira o dedo 3, tocou o Lá menor com sétima. E também o Sol com baixo em Si, né? Que é aquela inversão. Tá? Toda vez que você vê um Sol com baixo em Si, você pode usar o Sol maior tradicional ou o Sol com baixo em Si para deixar um brilho a mais. O que você vai fazer? Você vai fazer o Sol, tirou o dedo 2, toca da quinta corda para baixo. É só uma inversão, tá bom? Vamos lá, para o ritmo não tem mistério, você apenas vai decorar os movimentos, tá? A gente vai usar 3 movimentos, decora isso. Eu estou usando aqui o capotraste na segunda casa e vou fazer um acorde de Sol maior, só para a gente dar exemplo. Ó. O primeiro movimento vai ser 2 para baixo, você vai pegar isso aí, ó. 1, 2, tá? Pegou isso aí, você vai para o segundo. Segundo movimento você vai fazer 2 para cima e 1 para baixo. 1, 2, 1. Pegou o segundo movimento, você vai para o terceiro, que você vai fazer 1 para baixo, 1 para cima, 1 para baixo e 1 para cima. Só.
juntando os três, vai ficar assim, ó, bem devagar, ó. Um, dois. Um, dois, três. Um, dois, três, quatro. Você vai trocar de acorde. Um, dois. Um, dois, três. Um, dois, três, quatro. Só isso. Ele vai ficar bem assim, ó, no ritmo, na velocidade normal agora. Três, quatro, e um. Você vê que 1, 2, 3, 4 para trocar. Já troca de acorde. Na troca de acorde já inicia o ciclo de novo. Mas esse é para o acorde em vermelho, que é o acorde de 4 tempos. O acorde de 2 tempos, você vai fazer apenas um movimento para baixo. E depois aquele movimento para trocar. 1, 2, 3, 4. Você vai ficar assim, ó. Vai ser o acorde de troca mais rápida. Se no caso da música tiver, ele vai aparecer em azul o acorde. Toda vez que você vê a cifra em azul, quer dizer que você vai usar esse movimento, tá? Esse, para esse movimento aqui. Se você usar do acorde vermelho, não vai dar certo, vai perder o tempo. E também na música, a gente vai, às vezes, variar em alguns acordes, que é o acorde amarelo. O acorde amarelo, a gente vai usar da seguinte forma, a gente só vai fazer um movimento de troca. A gente vai fazer os quatro movimentos, ó. Assim, que no caso que vai ser aquela parte, né? Que vai ser o Dó com baixo Mi e o Ré com baixo Fá sustenido. Vou fazer, ó. É o acorde de um tempo, é só para um tempo mesmo, ele é bem de passagem, ó. Tá? Ou você pode fazer só um movimento para baixo. Porque um movimento para baixo fica muito seco, então. Tá bom? Me conhecer pelo
aprendi o violão, espero que você pratique bem essa canção, espero não ter pulado nada para não perder os detalhes, tá? Que eu explico nos ritmos, nos acordes, como você vai fazer, quais cordas você deve tocar, para você conseguir tocar esse louvor hoje mesmo, para você praticar e aprender mais e mais para adorar o nome do Senhor, até mesmo na sua igreja, no seu ministério de louvor, na escola, onde você for levar a palavra e o louvor a Deus, tá bom? Também, ó, tá passando aqui, não esqueça de baixar meu aplicativo Cifra Gospel NV, e também tem meu site www.aprendendonoviolão.com.br, tá? Lá você vai aprender várias canções simplificadas e também originais de várias cifras, muito fácil, que eu mesmo edito para você poder tocar e adorar o nome do Senhor Jesus, tá bom? É isso aí, fique com Deus e um forte abraço.